Está a cantar. Senhora Doutora Sara Pereira, representação de Sua Excelência, Presidente do Governo de Jogos Açores. Doutora Paula Ramos, Presidente do ISA, em relação ao Sr. Vice-Presidente do Governo de Jogos Açores. Senhor Professor da Santa Casa, e assim cumprimento os responsáveis órgãos da Santa Casa, Sr. Presidente da Assembleia Municipal, Senhora e Srs. Presidentes de Junta, queridos amigos e amigas que aqui estão. Eu começo por agradecer o convite que me foi efetuado para estar aqui hoje, que foi efetuado pela Santa Casa. Agradeço desde já e quero começar por agradecer também aos meus pais, aos seus acólitos e ao Grupo Coral o momento maravilhoso que acabaram de nos proporcionar. Foi maravilhoso mesmo. Não tenho dúvidas que todos gostaram. Aproveitar este momento também para ressalvar e valorizar todo o trabalho que esta instituição, Santa Casa da Misericórdia da Profissão, faz no nosso Conselho, em todas as espécies. É um trabalho de veras positivo, muito importante para todos nós e principalmente para aqueles que mais precisam. E queria valorizar e destacar também aquelas senhoras que vão à porta de cada habitante prestar um serviço, mas que, para além de prestar um serviço, fazem um trabalho muito mais profundo. Têm palavras de carinho e de amizade para com todos os habitantes, fazendo-nos perceber que, para além de alguém que vai prestar o serviço, do outro lado também têm um amigo. E é um grande agradecimento para essas senhoras, porque isto é de veras importante. Queríamos prestar aqui uma informação, nomeadamente para os idosos, e informar-vos que, a partir do mês de janeiro, a senha de saúde para a aquisição de medicamentos vai sofrer um aumento de 50%, para vos ajudar também nesses tempos mais difíceis que nós estamos a viver e dar alguma assistência. E como não podia deixar de ser, como eu tenho costume de dizer, no mês de dezembro, os nossos corações de nós todos transformam-se de certa forma. Nós ficamos mais amigos uns dos outros, nós partilhamos mais carinho com todos aqueles que nos rodeiam. E o que eu desejava é que este passasse para além do mês de dezembro. Que todos os meses do ano fôssemos cada vez mais amigos de quem nos rodeia, para partilhássemos mais amor e carinho com aqueles que estão à nossa volta. Para terminar, desejar um Feliz Natal a todos os presentes e às vossas famílias, e um ano novo cheio de sucessos, muita alegria e, principalmente, muita saúde para nós todos. Obrigado.